Eu deveria te contratar? Olá, meu nome é Romulo Gutierrez, este é o Sala de Emprego e eu sou recrutador e selecionador profissional há 22 anos e quero te ajudar a responder esta pergunta tão capciosa, tão complicada numa entrevista de emprego: por que eu devo te contratar? E eu vou te fazer um convite: fique até o final deste vídeo, porque eu posso te garantir que, na minha experiência de 22 anos e das centenas de recrutadores que eu conheço, em São Paulo, em outros lugares do Brasil, essa é uma das perguntas mais comuns e uma das perguntas que os candidatos mais escorregam. E posso te dar a certeza que um escorregão na resposta pode custar a sua possível vaga de emprego. Afinal de contas, às vezes é tão difícil a gente conseguir uma entrevista, um processo seletivo, um momento, mas mesmo a hora que a gente consegue este momento, uma entrevista. Uma, uma dinâmica de grupo, enfim. Tem mais 10, tem mais 15, tem mais 20 candidatos ali. E aí o detalhe é que faz a diferença. Eu sempre digo isso. Num processo seletivo, numa entrevista de emprego, o detalhe faz a diferença. E um dos detalhes mais importantes é esta pergunta: Por que eu devo te contratar? Eu vou passar aqui a síntese de uma resposta, não precisa fazer uma resposta robótica, uma resposta padrão, uma resposta que tem que ser sempre igual. Mas a primeira coisa que você tem que pensar é o seguinte: quando te perguntarem por que, que você deve ser contratado, uma resposta muito boa é: porque eu sou uma pessoa capaz de entregar resultados. Eu sou uma pessoa de resultados. Nenhuma empresa quer um funcionário super inteligente com poucos resultados. Nenhuma empresa quer um funcionário super bem formado, com várias faculdades, com vários isso, mas não entrega resultado. E resultado é um negócio que é difícil às vezes de entregar. Você é uma pessoa capaz de entregar bons resultados? Você resolve problemas? Você consegue transformar dificuldades em soluções? Essa, se você tem essas características, essa pode ser uma excelente resposta quando você for indagado. Por que eu devo te contratar? De forma simples, se você me pergunta, Rômulo, por que eu devo te contratar? Eu vou dizer, porque eu sou uma pessoa que profissionalmente, com mais 22, de mais 22 anos na área de RH, eu entrego resultados. Opa! Normalmente o recrutador vai pensar: legal, legal, é, é, nós precisamos aqui de uma pessoa que saiba entregar resultados. Essa é uma resposta bacana. Tem outras respostas, Rômulo, que eu posso trabalhar. Vamos lá. Uma segunda possibilidade de resposta é tentar alinhar muito bem aquilo que você vai responder e aquilo que a empresa é. Como assim, Rômulo? Toda empresa tem uma característica, toda empresa tem um jeito, toda empresa tem uma forma. Dá uma olhadinha no website da empresa, veja os produtos, veja os serviços, veja a fundação, veja desde quando ela existe. Dá uma olhada se tem um canal no YouTube, vê o que, que ela divulga. Entende um pouquinho o que, que a empresa faz, o que, que a empresa é e tenta alinhar com os objetivos profissionais dessa empresa. Por exemplo, Rômulo, por que eu devo te contratar? E eu responderia: Olha. Eu sou uma pessoa de perfil muito comercial. Eu foco muito pelo atendimento ao cliente. Eu gosto muito de trabalhar com inovação e eu percebi que o site da empresa de vocês tem muito isso. Vocês são uma empresa que criam produtos que atendem meio cliente, que buscam novos mercados e eu também sou uma pessoa que o meu foco é o cliente e o meu foco é buscar novas oportunidades e novos mercados. Veja bem como nessa resposta eu fiz um casamento, um alinhamento. Entre o que a empresa diz que é e com aquilo que eu sou. Aí dá, ó, match. Aí funciona, a coisa casa, a coisa fica legal. Então é outra possibilidade de resposta que você pode ter. Outra possibilidade. A primeira possibilidade, mostrar que você entrega resultado e dizer os resultados que você entrega. A segunda é tentar alinhar o que a empresa é com o que você é. Tem mais possibilidades de resposta? Tem! Fique até o final do vídeo. Uma delas provavelmente vai te servir muito para que você responda bem essa pergunta: por que eu devo te contratar? Tá bom? Outra possibilidade legal de resposta: o que, que é? Por que eu devo te contratar? A resposta porque eu sou uma pessoa adaptável e tenho facilidade com as mudanças. É claro que é bom você escolher uma dessas de acordo com a melhor característica é que você realmente é de verdade, tá? Vamos supor, você é duro para caramba, não gosta de mudança, não, não gosta de coisa nova e vai dizer, ah, eu sou muito adaptável às mudanças. Se você não é, escolhe uma das outras duas que eu falei. Eu vou falar mais opções aqui, tá bom? Mas as empresas gostam de pessoas adaptáveis. As empresas são adaptáveis. As empresas são adaptáveis, não é verdade. O Facebook começou como uma rede social. Depois ele adquiriu o WhatsApp, depois ele adquiriu o Instagram, ou seja, eles vão adquirindo outras empresas. Eles vão o que? Se adaptando. O Google era só um, um buscador. Hoje o Google tem até carro. Adaptação. Todas as empresas para se manterem vivas têm que se adaptar. Todo ser vivo para viver ou sobreviver tem que se adaptar. E pessoas adaptáveis têm muita vantagem. Tem muita vantagem. Então Pense nisso. Uma possível resposta, eu sou uma, uma pessoa adaptável às mudanças. Eu tenho aqui mais três possibilidades que talvez case bem para você. Então fique até o final do vídeo, mas antes de eu seguir, se eu te ajudei até o momento, faz inscrição no vídeo, tá bom? Inscrição no canal, deixa o like aí no vídeo, porque aqui no sala de emprego tem vídeo novo toda segunda, quarta e sexta. Está procurando processo seletivo, dinâmica de grupo, está procurando é, como passar num processo seletivo, faz inscrição no Sala, porque todas as dicas eu vou passar aqui com esses 22 anos de experiência que eu trabalho com isso de maneira gratuita, tá bom? Vou seguir. Um quarto ponto que eu acho muito legal, quando eu te perguntar por que eu devo te contratar, você pode dizer o seguinte, olha, eu sou uma pessoa que gosta de solucionar problemas, eu sou bom em resolver problemas, e já vem com exemplo. Tá? então eu vou dizer olha no meu último emprego vou falar da minha área tá porque isso é muito de acordo com a tua área vou falar no meu último emprego lá na área de RH eu eu sou uma pessoa que gosta muito de resolver problemas tinha um problema seríssimo lá com o relógio de ponto ninguém conseguia fazer aquilo funcionar acertar eu tomei a iniciativa de buscar uma outra empresa que faz aquele serviço. Essa empresa veio, fez um orçamento, eu apresentei para a gerência, fizemos a negociação de valores e esta empresa me ajudou a resolver o problema do relógio de ponto que os funcionários sempre reclamavam. Ó, oh, eu disse que eu sou uma pessoa que cria soluções e eu dei um exemplo. Aliás, nos outros que eu comentei, é legal também trazer um exemplo. É bom. Trazer um exemplo. Mas voltando, esse quarto eixo de resposta que você pode escolher, que você é uma pessoa que sabe e que gosta de apresentar, soluções. Empresas precisam e querem soluções. Falando sobre isso, essas perguntas mais escorregadias nos processos seletivos, né? Onde os candidatos mais reprovam, tá? Eu deixei um vídeo aqui na descrição, um vídeo bem legal, que mostra como você pode perceber no entrevistador se a sua resposta está agradando. Será que o entrevistador dá sinais? Será que o entrevistador mostra se a resposta está sendo legal ou não? Se você aprender a observar esses sinais, você vai ter muita vantagem no processo seletivo. Esse vídeo está aqui na descrição, tá bom? Depois que eu terminar, que eu tenho mais duas dicas, você assiste esse, tá certo? Outra coisa que eu posso dizer: porque eu devo te contratar? Eu posso responder: olha, porque eu sou uma pessoa que tem foco no cliente e foco no lucro. Eu sou uma pessoa voltada para os interesses do cliente, mas também uma pessoa voltada para resultados, lucro para a empresa. Toda empresa, toda organização, qualquer entrevista, seja num bazar, num armazém, num depósito, seja num hospital, seja, enfim, qualquer lugar, um hotel, ela quer lucro e resultado. Não é verdade? E tudo isso passa por onde? Pelo cliente. Então, uma outra possibilidade legal de resposta é porque eu devo te contratar. Sou focado no cliente e em lucro para a empresa. E tenta dar um exemplo. Na última empresa que eu trabalhei, ou se você não tem experiência profissional, embora não tenha trabalhado, eu leio, eu vejo, eu acompanho o canal Sala de Emprego e eu entendo que eu tenho que ser um profissional voltado para o cliente, para o lucro da empresa. Qualquer empresa gosta disso, tá bom? Ai, mas que coisa! Quem é qual é a empresa que gosta de um funcionário que deixa a luz acesa quando sai da sala, dando prejuízo? Nenhuma empresa gosta. É importante você colocar esses exemplos menores, que eles fazem muita diferença num processo seletivo. E a última dica aí que eu deixei assim ó, pro final. Se você chegou até esse ponto do vídeo, eu sei que realmente você quer aprender a responder essa pergunta, porque eu deveria te contratar. Alguns candidatos de repente vão, re... você vai encontrar algum candidato em processo seletivo que até começou a ver esse vídeo, mas não veio até aqui. E você vai passar à frente dele com essa dica. Em entrevista de emprego, toda vez que a gente responde as coisas de maneira improvisada, o que vier na hora eu respondo, o que na hora descer do céu eu respondo, geralmente não dá certo. É importante o que? Você não decorar respostas, mas você pensar o que você vai responder. Então, se assistiu esse vídeo dos cinco exemplos que eu dei, capaz de gerar resultados alinhado com os interesses da empresa, facilidade em mudanças. Uma pessoa que busca soluções e foca no cliente em lucro, escolhe uma dessas cinco e pensa mais ou menos no que você vai falar antes de falar. No dia à noite fala, bom, a hora que me perguntarem por que eu devo te contratar, eu vou responder, exemplo, você escolheu lá, facilidade de mudanças, eu vou escolher que eu tenho facilidade de mudanças, vou dizer que eu sou uma pessoa adaptável e vou dar tal exemplo. Quando você chega com isso mais ou menos na cabeça, as palavras são naturais, devem ser naturais, não engessadas ou robóticas. Mas o teu raciocínio está formado. Isso faz muita diferença. Geralmente, quem improvisa em processo seletivo se dá muito mal. E eu tenho certeza que, com as dicas do sala que você está recebendo aqui neste vídeo e que você vai receber no vídeo que está aqui embaixo, você vai conseguir ser campeão nota 10 e. Alcançar sucesso na sua próxima entrevista de emprego. Faz inscrição no canal, deixa o like, um abraço e até mais. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.